Boa tarde a todos e todas. Em nome de Deus e do povo de João Pessoa, declaro abertos os trabalhos desta sessão solene de entrega da comenda Medalha Cidade de João Pessoa à senhora Esté Bastos Paletó. Gostaria de convidar o vereador Santino para a leitura do texto bíblico. Todos de pé, por favor. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Deitar as vales verdes, pasto. Guia-me mansamente a água tranquilas. Amém. Gostaria de compor a mesa, presidindo esses trabalhos, o vereador Benilton Lucena. Nos secretariando o vereador Santino, autor da propositura, o excelentíssimo senhor vereador Geraldo Ferreira, convidamos para a mesa, vereador de Brejo do Cruz. Seja bem-vindo à nossa casa. Senhora Tereza Macedo, presidente da Associação dos Amigos e Portadores de Psoríase da Paraíba. Seja bem-vinda. A senhora Maria Auristeia Paletó da Cunha Lima, tia da homenageada e representando os familiares. O senhor Alex de Oliveira Almeida, representando os estudantes de medicina e dos programas estudantis da UFPB. E gostaria de convidar o vereador Santino para que pudesse adentrar no nosso recinto a doutora Esté Barros Paletó, a homenageada. Bem, composto a mesa, nós gostaríamos de pedir novamente para todos ficarmos de pé para escutar o hino nacional. Thank you.
Gostaria de convidar o vereador Santino, que está nos secretariando nesse momento, para a leitura do expediente em mesa. Requerimento 23.485/2016, setor de expediente. Autor vereador Santino pressiona requerimento número 039/2016. Tudo. Senhor presidente, respaldado no regimento interno e após a ausência do plenário, requeiro a Vossa Excelência na forma regimental que seja agendada uma sessão solene para o dia 16 de junho, às 16 horas, no plenário desta casa, objetivando homenagear a médica Estepa Basto Paletó e pelo seu extraordinário valor e relevante serviço prestado à cidade de João Pessoa. Sala das sessões de Câmara Municipal de João Pessoa, 10 de maio de 2016. Decreto Legislativo número 1130, de 18 de maio de 2016, concede a comenda da medalha da cidade de João Pessoa à senhora Esté Bastos Paletó. A Câmara Municipal de João Pessoa resolve. Artigo 1º. Fica concedida a medalha da cidade de João Pessoa à senhora Esté Bastos Paletó, em reconhecimento ao seu extraordinário valor e pelo seu relevante serviço prestado à cidade de João Pessoa. Artigo 2. Este decreto legislativo entra em vigor na data de sua aprovação. Passo à Câmara Municipal de João Pessoa em 18 de maio de 2016. Agradecemos ao vereador Santino por ter lido o expediente mesmo. De antemão, já convido Vossa Excelência, vereador Santino, para que possa justificar esta homenagem da entrega da comenda à doutora Esté Bastos Paletó. Vossa Excelência, com a palavra. Boa tarde. Um currículo que não deixa dúvidas sobre a atuação profissional e uma personalidade reafirma um compromisso com a missão de ajudar vidas. É assim que podemos resumir um pouco de quem é Esté Paletó. Uma mulher que encontrou na dermatologia sua vocação e hoje é reconhecida como uma das mais atuantes profissionais da área, no tratamento da psoríase e no combate ao preconceito. Esta medalha jamais traduzirá a gratidão que todos os que são cuidados por ela sentem. É apenas uma forma de expressar o quanto a cidade de João Pessoa se orgulha de ter uma cidadã como Esté Paletó. Convidamos agora o vereador Santino, autor desta propositura, para fazer a entrega da medalha Cidade de João Pessoa à doutora Esté Bastos Paletó. Gostaria de convidar também, para fazer parte dessa homenagem da entrega, juntamente com o vereador Santino, o vereador Geraldo Ferreira, vereador de Brejo do Cruz, para que acompanhe o vereador Santino nesta belíssima entrega à doutora Esté Paletó. Agora, Santino, passe para o vereador, que aí ele pode lhe ajudar, e tira a foto. Fica aqui do lado, Santino, aqui ao lado. Aqui, exato. Pronto.
Pronto, agora para as respectivas fotos. Uma salva de palma para a homenageada. Ok. Gostaríamos de chamar a senhora Isabela da Silva para a entrega de um buquê. Obrigado, vereador. E já convidamos também, né, a senhora Bela Soares para uma respectiva apresentação homenageando a doutora Esté Bastos Paletó. Nós agradecemos a bela apresentação, a senhora Bela. E quebrando o protocolo, vereador Santino, porque é de praxe da nossa casa apenas o vereador propositor da homenagem e a homenageada. Mas não poderíamos deixar, né, de escutar aos membros representando aqui, a convite do vereador Santino, para que possa também usar da palavra. Então, primeiro iremos escutar o senhor Alex de Oliveira Almeida, representando os estudantes de medicina e dos programas estudantis da UFPB. Boa tarde a todos. Meu nome é Alex Almeida, sou estudante do nono período de medicina da Universidade Federal da Paraíba. Me sinto lisonjeado em estar hoje aqui compondo essa mesa, representando os estudantes. Gostaria de parabenizar a iniciativa do vereador Santino Feliciano e parabenizar em especial a doutora Esté Bastos Paletó pela medalha, certo? Pela comenda hoje aqui realizada. Bom, enquanto estudante, eu posso dizer que tive o prazer de ter a professora Esté, certo?
a doutora Esther como professora. A doutora Esther sempre foi muito compromissada, sempre se empenhou muito nas atividades acadêmicas. Além de ser professora da disciplina de dermatologia do curso de medicina, ela também é coordenadora e fundadora da Liga Acadêmica de Dermatologia, da qual eu tenho o prazer de fazer parte, da qual a gente desenvolve diversas atividades aqui no município, inerentes a diversas patologias, certo? Com enfoque também na psoríase. É coordenadora da monitoria e de diversos programas estudantis, como, por exemplo, iniciação científica. Então, é uma professora compromissada, uma professora que realmente ela está presente, certo? E que faz o diferencial na vida de nós estudantes, certo? É, em relação ao trabalho da doutora Esther, enquanto coordenadora do Centro de Referência da Psoríase, é um trabalho magnífico, certo? Eu posso dizer aqui que eu acho que ninguém desempenharia a função que ela faz com tanta maestria como ela faz essa função. Ela, com certeza, tem uma importância muito grande na qualidade de vida, na conscientização das pessoas em relação a essa doença, que é a psoríase, que, para aqueles que não conhecem, é uma doença inflamatória crônica da pele, caracterizada por lesões e por diversas comorbidades que o paciente está sujeito a apresentar. Certo? Esse paciente ele leva consigo um estigma social muito grande. Há ainda um preconceito muito grande em relação à psoríase. É, só quem é portador da doença ou quem tem algum familiar portador tem noção da dimensão do preconceito que existe. Muitas pessoas acham que, inclusive, é uma doença contagiosa, sem que a mesma seja. Então, o trabalho da doutora é fundamental para que as pessoas elas possam ter uma conscientização melhor. E eu tenho certeza que, desde que a doutora está sob o comando do centro de referência, muito já se andou em relação a essa conscientização das pessoas. Então, são campanhas de psoríase, que são da Semana da Psoríase, que são realizadas, na qual nós temos aquele trabalho de tentar divulgar, de tentar fazer com que as pessoas se informem mais sobre a doença, certo? De tentar esclarecer para as pessoas dúvidas. Então, eu acho que esse prêmio hoje é mais do que merecido. Gostaria de parabenizar aqui a professora mais uma vez e dizer, professora, que continue à frente desse trabalho, continue desempenhando sua função com excelência, como sempre o fez, e que, graças a você, eu tenho certeza que inúmeros portadores da doença hoje têm, digamos que, uma melhora na qualidade de vida e também uma melhora em relação ao seu tratamento e à sua inserção social. Certo? Obrigado. Nós agradecemos a Vossa Senhoria. Chamamos agora a senhora Tereza Macedo, presidente da Associação dos Amigos e Portadores de Psoríase na Paraíba. Senhoras e senhores, boa tarde. Quero agradecer primeiramente a Deus por um momento tão especial. E, em nome do vereador Santino Feliciano, eu saúdo todos os participantes da mesa. E, em nome de todos os pacientes de psoríase e familiares aqui presentes, saúdo a doutora Esther Paletó. Eu estou emocionada, porque vou ser um pouco repetitiva quando eu digo é um dia muito especial para o Estado da Paraíba, por ter à frente a doutora Esther Bastos Paletó, coordenando um serviço tão importante na vida das pessoas. E, em especial, nesta casa de Napoleão Laureano, onde seus pares trabalham em prol da população. Quero, em meu nome e em nome de todos que fazem a Associação dos Amigos e Portadores de Psoríase, parabenizar o excelentíssimo senhor vereador Santino Feliciano por ter concedido esta brilhante homenagem
a mais alta comenda da casa de Napoleão Laureando, a esta mulher, mãe, amiga, esposa e médica, doutora Esté Basto Paritó, pelos relevantes serviços à frente do Centro de Referência em Psoríase do Estado da Paraíba, localizado no Departamento de Dermatologia do Hospital Universitário Laureano Vanderlei. É um centro de referência que foi criado por decreto do governo do Estado da Paraíba. Eu, há 3 anos atrás, fui apresentada por ter sequelas que estou em tratamento ainda para comprovar se tenho ou não psoríase, quando fui apresentada à doutora Esté Paritó. E vejo o brilhante trabalho que ela faz à frente deste centro de referência. Para vocês, senhores aqui presentes, senhoras, o Brasil tem 26 estados e o Distrito Federal. Em toda a federação só existe 8 centros de referência em psoríase. Mas nenhum é como o do estado da Paraíba. Por isso, eu peço uma salva de palmas a vocês. Eu estive em São Paulo há 1 mês atrás, está fazendo 1 mês hoje, participando de uma reunião técnica com os presidentes de associação. E eles ficaram incríveis quando eu mostrei, simbolicamente, como é o centro de referência em psoríase do estado da Paraíba. É uma pena que eu não trouxe, porque numa sessão solene dessa, para a gente mostrar a vocês através de slide. Mas nós vamos ter a oportunidade de mostrar a vocês como a doutora Esté coordena esse centro de referência para dar uma boa qualidade de vida ao paciente. Não vou ser redundante, porque o estudante de medicina já mencionou aqui alguns feitos do que é o centro de referência. Mas, para vocês terem uma ideia, nós temos pacientes de todas as cidades do estado da Paraíba, do estado do Rio Grande do Norte, Pernambuco, de Brasília, até do exterior. Porque eu já tive a oportunidade de ver paciente da França sendo atendido aqui. Porque vocês sabem que a França, um período lá é inverno, aqui é verão. Então, os franceses que moram e conhecem a região aqui da Paraíba e gostam, passam a temporada lá e outra aqui. E, quando está aqui, vai fazer sua consulta no centro de referência e comenta como é diferente o atendimento. Porque, com a coordenação do serviço de extensão, com a coordenação da Liga, nós temos pacientes encaminhados para a reumatologia, para a endocrinologia, para a gastroenterologia, fora o serviço que é completo, com uma enfermeira, que ela está aqui presente, Juliana, uma técnica de enfermagem, os professores que coordenam os serviços, sobre a coordenação da doutora Esté Paritó. Quando eu digo que é uma mulher guerreira, porque a mulher hoje ela tem que ser guerreira, porque ela tem que ser mãe, ela tem que ser amante, ela tem que ser esposa, porque não é só teu filho e teu marido, ela tem que dar atenção. E ela tem que ter tempo de dar atenção aos filhos que ela adotou, porque vem pessoas, como eu já disse, de todo o estado da Paraíba. Tem deles que, quando chega aqui, não tem dinheiro nem para fazer um lanche. E até nisso ela se preocupa. Por quê? Porque ela quer dar aos pacientes que estão sob a coordenação dela uma boa qualidade de vida, para tirar o estigma que é uma pessoa portadora de psoríase, que a pessoa olha e sai de perto, com nojo,
certo? Quando vê a pessoa chagada, tem nojo, fica sem querer sentar perto. E isso é ruim para o paciente. E ela, nessa simplicidade dela, ela consegue transmitir isso com a equipe, certo? Todos nos acolhem muito bem. Quem quiser conhecer o que é o Centro de Referência em Psoríase do Estado da Paraíba, vá na segunda-feira ao HU, que vocês vão ver o que é. E, voltando ao excelentíssimo senhor vereador Santino Feliciano, eu tiro o chapéu para ele. Como eu estava dizendo há pouco tempo ao esposo da doutora Esther, que é um dito popular que diz que nos pequeninos frascos é onde estão as melhores essências. E eu não sei... E eu não sei por que caminhos vieram e se cruzaram. A doutora Esté Basto Palitol, que ela só é pequenininha no tamanho, viu, gente? E o excelentíssimo senhor vereador, porque eles lutam pela causa dos mais humildes. Ele, nessa singeleza dele, ele cuida. Aqui em João Pessoa não é divulgado o que ele já fez pela população dos mais carentes. Aqui é a casa de Napoleão Laureano. É uma casa que seus pares trabalham para a população. Mas tem muita coisa que precisa ser mais divulgado. O trabalho de formiguinha que ele, com seus assessores, faz. Porque os mais humildes é quem precisa, gente. E quando eu chego lá no HU, que eu vejo aquele pessoal, é que eu sinto que eu não sou nada. E este grande vereador, neste cruzamento de caminho com a doutora Esté Palitó, ele fez um marco, que na gestão dele, ele criou o Dia Municipal de Psoríase. Mais uma vez, eu peço uma salva de palma para ele. Existe o Dia Mundial, mas não existiu o municipal. E vamos lutar, quando nós tomarmos posse, para que exista também o Dia Estadual da Psoríase, porque é uma doença que a maioria, 2% da população do mundo tem, mas não é desenvolvida. Mas os que desenvolvem sofrem. Tem pessoas que, para conseguir uma medicação, precisa recorrer à justiça, porque é 13 mil reais, é 5 mil reais. Quem tem esse dinheiro? Se não for o SUS, mesmo ele capengando, mas ele consegue. Eu, se eu for falar, eu levo a noite para falar desses dois. Certo? Mas, como tem outras pessoas que precisam, vocês também querem ir para casa, e para eu não ser tão repetitiva, eu aqui vou me despedir. E convido vocês para, de hoje a um mês, assistirem no auditório do Hospital Universitário a posse da primeira Associação de Amigos e Portadores de Psoríase. Eu fui eleita presidente, a vice-presidente está aqui presente, que é a Marlene, por favor, Marilene, por favor. O nosso tesoureiro Alisson. Nosso conselho fiscal, o nosso vereador Geraldo. A nossa conselheira fiscal, a Raimunda. Nosso conselho científico, composto pela doutora Esté Basto Palitó, pela Juliana, enfermeira, a doutora Alessandra Braz, reumatologista, e tem mais.
E vamos fazer um trabalho, porque a nossa associação vai trabalhar em prol dos nossos irmãos. Tem alguns prefeitos do estado da Paraíba que eles têm uma consciência, que eles trazem seus pacientes e têm uma casa de apoio aqui, mas a maioria não tem. E é para esse povo que, se Deus me der força e saúde, junto com a doutora Esté e o vereador Santino, nós chegaremos lá. Uma boa tarde, muito obrigada. Agradecemos a Vossa Senhoria. Convidamos o excelentíssimo vereador Geraldo Ferreira. Muito boa tarde a todos, senhor presidente, vereador Santino Feliciano, autor da propositura da honraria, minha amiga, amiga de todos nós, doutora Esté Paletó, esta guerreira que nunca nos abandonou, seja nos bons e nos mais difíceis momentos, dentro da sala da dermatologia do Hospital Napoleão, Hospital Universitário Lauro Vanderlei. Quero aqui dizer da satisfação de estar presente aqui neste momento. Vim com muito prazer, numa distância de 400 quilômetros, com a maior felicidade para participar desta solenidade. Tamanha é o reconhecimento desta guerreira médica, doutor Esté Barros Paletó. Estou aqui representando os legisladores da minha cidade, e não só da cidade, como do sertão da Paraíba, porque de lá vêm muitos pacientes que vêm para a dermatologia do Hospital Lauro Vanderlei, sendo cuidado por essa grande médica e grande dermatologista, doutor Esté Paletó. Portanto, doutor Esté, quero dizer da felicidade e da grandeza que estou dessa honraria, da maior comenda da casa Napoleão Laureano, as personalidades importantes. E a senhora não poderia ficar diferente. Tenho certeza que para esta honraria existem alguns requisitos. Com certeza a senhora tem os requisitos e supera além do necessário e exigido. Uma boa tarde a todos, o meu muito obrigado. Nós agradecemos a Vossa Excelência. Gostaria de convidar agora a senhora Maria Auristeia Paletó da Cunha Lima, tia da homenageada, representando os familiares. Boa tarde, pessoal. Aqui presente. Boa tarde, pessoal que acompanha a mesa. Eu estou muito agradecida também ao vereador Santino. Foi a grandeza, o Espírito Santo que baixou, porque essa minha sobrinha é uma menina, como disse, olha, eu chego, estou emocionada, eu sou a mais simples aqui em falar, mas eu sou a mulher de fé. Essa minha sobrinha é uma guerreira, uma menina inteligente, pequenininha, o pai dela, que é meu irmão, o doutor Paletó, faleceu, e queria muito bem a ela. Ela toda a vida foi uma menina linda, feliz e inteligente. E eu acho que o Divino Espírito Santo tocou no senhor vereador Santino de fazer essa homenagem, de elevar essas homenagens a ela, para receber essa comenda da medalha de João Pessoa. Isso, para mim, foi uma grande alegria. Quero também dizer que o tio dela, louco por ela, o doutor Assis Paletó, não foi possível, porque está doente. E eu sou uma pessoa humilde, mas sou uma mulher de fé. E estou feliz de estar aqui e elevar a minha sobrinha querida, é uma guerreira. O que eu queria dizer, já foi dito pelo o menino de medicina e a presidente aqui, tudo realmente é o que ela é. É uma menina guerreira, é uma grande médica. E eu, nessa minha humildade, só posso ficar feliz com essa menina. E outra coisa que eu quero dizer a vocês,
Olha, tudo é, a gente não pode viver sem a Santíssima Trindade, sem o Divino Espírito Santo. E que baixe sempre com minha sobrinha, doutora, baixe o paletó com seus familiares, que dê seu bênção para todos que estão aqui presentes e o pessoal aqui. E eu invoco agora vocês, vamos invocar a Santíssima Trindade, todos cantando para que Esté, doutor Esté Paletó, doutor Esté, baixe o paletó, que cresça, que continue nessa grandeza que ela é. Obrigado, Papai do Céu. Vamos invocar a Santíssima Trindade e o senhor vereador Santino, que bateu nele de ela receber essa comenda da medalha de João Pessoa. Vamos cantar todos com fé a Santíssima Trindade. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, estamos aqui. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, estamos aqui para louvar e agradecer, bendizer e adorar. Estamos aqui, Senhor, ao teu dispor, ao teu dispor, para louvar e agradecer, bendizer e adorar, te aclamar, teus filhos de amor. Parabéns, minha querida, parabéns, minha querida sobrinha. Estou muito feliz mesmo. Eu humildemente estou aqui, foi graças de Deus. É a fé. E ela é uma pessoa, é uma médica muito, de muita fé. Desde pequena, ela é uma menina guerreira. Tudo que eu queria dizer foi dito aqui por toda a presidente, que falou muito bem. E eu realmente fui a mais humilde, mas estou felicíssima. Aqui está prestigiando a minha sobrinha querida e amada, Esté Baixo Paletó. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Gostaria de convidar a senhora Beli Soares, né, para mais uma apresentação, antes de escutarmos a nossa homenageada. E parabenizar a dona Maria Auristeia. A senhora foi a mais divina, dona Maria, que falou do corpo, da alma, com o espírito. Parabéns à senhora. Thank you.
Faculta agora a palavra à doutora Esté Basto Paletó, a nossa homenageada. Boa tarde a todos. Em nome do vereador Santino, saúdo a mesa. Aproveito a oportunidade para levar o meu agradecimento pela presença de todos que estão aqui, familiares, amigos e autoridades aqui presentes. Serei breve em minhas palavras, uma vez que a emoção toma conta de mim. A comenda que recebo hoje não é apenas minha, e sim de muitos, a começar pelo próprio proponente, o vereador Santino, que, ao longo do seu mandato, junto com sua equipe, em especial Alisson, tem contribuído com ações de apoio e melhoria da qualidade de vida de pessoas acometidas pela psoríase, no qual destaca a aprovação de um projeto de lei de sua autoria, que criou o Dia Municipal da Psoríase, como já dito por Tereza. Mas o que é psoríase? Qual a importância e qual o impacto desta doença para a sociedade? Psoríase é uma doença crônica com participação da imunologia, que afeta principalmente a pele e as articulações, facilitando a ocorrência de outras doenças associadas, como Alex bem falou, comorbidades. Não é transmissível. Uma pessoa que tem psoríase não passa para outra pessoa. É necessário que haja uma base genética, ou seja, é hereditária. Contudo, nem sempre é fácil identificar um familiar antepassado que tenha tido psoríase. A psoríase ela pode ocorrer em qualquer faixa etária de vida. Tem predileção pela segunda e quinta década de vida, acometendo principalmente aos 33 anos de idade, a principal idade de surgimento, ou seja, a idade em que a pessoa se encontra na sua fase de maior produção. Se caracteriza por manchas avermelhadas, com escama na pele, que pode coçar ou não, muitas vezes em áreas expostas. E, além da pele, as articulações podem ser afetadas, com quadro clínico diversos, com presença de dores e, muitas vezes, mutilantes. A psoríase, quer seja de acometimento apenas na pele ou de pele e das articulações, acarreta um sofrimento constante no aspecto físico, social, emocional e ambiental, levando a um grande comprometimento na qualidade de vida da pessoa acometida, como também dos seus familiares e amigos. No olhar global da psoríase, é possível dizer que se trata de uma doença sem diferença de sexo nem classe social. O impacto físico e emocional é o mesmo, independente da classe social da pessoa que ela afeta. A pessoa afetada por esta doença configura um grupo que sofre visivelmente. É importante que o trabalho vá além do aspecto assistencial, ou seja, o paciente vir ao médico ser receitado e ir para a sua casa. Deve ser humanizado integral, e que haja ações para garantir o acesso ao tratamento, que nem sempre é fácil, é necessário muitas vezes recorrer a vias judiciais, que haja esclarecimento da doença e ações para melhorar a qualidade de vida. Para tanto, é necessário que haja o comprometimento de gestores, tanto da área pública, como de saúde e de educação. Portanto, a comenda que recebo hoje são de muitos, são dos meus gestores diretos,
trabalho iniciado pelo meu superintendente, professor João Batista, aqui presente, o qual eu peço uma salva de palmas, porque todo o trabalho foi iniciado por esse homem. Se a gente teve o reconhecimento do Estado, foi através do seu trabalho lá, quando superintendente. Eu gostaria que o senhor ficasse em pé para que todos lhe conheçam. E, atualmente, do meu superintendente, que continua o trabalho, o professor Arnaldo Medeiros. Sem eles e sem suas equipes de direção e gerência, o trabalho não poderia ter sido desenvolvido. E também da minha equipe de base, a qual faço questão de nomear um a um. Minha enfermeira Juliana, minha não, nossa, e nossa amiga Juliana Dias. A enfermeira Mônica, que recentemente está integrando a equipe. A técnica de enfermagem Salete. Tibério, que também dá uma colaboração conosco. A professora Valéria, da terapia ocupacional. Também estendo aos meus pares, meus professores da Dermato, a residência de Dermato, meus alunos do curso de medicina e de terapia ocupacional, no qual eles arregaçam a manga e estão lá conosco, nos ajudando, e aos outros serviços do Hospital Universitário Lauro Vanderlei e as demais residências. Essa comenda vai além da Universidade Federal da Paraíba, também outras pessoas e as outras entidades. Não posso deixar de falar da Sociedade Brasileira de Dermatologia, que, através de campanhas e de atuação frente ao Conitec e outros órgãos, tem contribuído muito para a psoríase. Também é do Estado, do município, do vereador Santino, como aqui já foi mencionado. Tenho que deixar registrado o meu agradecimento especial ao prefeito Luciano Cartacho, que também, na sua gestão, tem nos ajudado bastante na psoríase, em especial a doutora Mônica Rocha, que, quando secretária de Saúde do município, também colaborou bastante. E não poderia esquecer os amigos incentivadores, os amigos que estão aqui presentes e os que não puderam comparecer. Aos anjos que passaram em minha vida, do meu formador espiritual, Monsenhor Jaelson, que encontra-se um pouco enfermo, e rogo pela sua saúde a Deus, e pelo meu núcleo familiar aqui presente, com minha tia representando a todos aqui na mesa. Mas, sobretudo, esta medalha é daquele que me chama pelo nome e me põe de pé todos os dias, não pelos meus méritos ou força, mas pela sua infinita misericórdia e graça. Vereador Santino e todos aqui presentes, antes que no seio fôssemos formados, ele já nos conhecia. Antes do nosso nascimento, ele já havia nos consagrado e nos designado as nossas missões. E quando, por muitas vezes, ousamos responder, ah, Senhor Javé, eu nem sei falar, pois que sou apenas uma criança. Ele nos fala ao coração, para que não digamos, sou apenas uma criança, porque é Ele quem nos capacita. Sem Ele, não somos nem o pó. E, por fim, termino recitando a letra da música Vocação, cantado por Juliana de Paula. Para caminhar, tenho que escutar e calar meus sentimentos, renovar meu sim e deixar cair tantos planos e conceitos que eu fui criando aqui dentro do coração. Sem pensar, eu quis de volta minha vida em minhas mãos. Não posso mais viver para mim. A minha vocação é me doar, e, por amor, darei o meu melhor, pois o Senhor que um dia me chamou
quer que eu seja luz para as nações. Não mereci chegar onde estou, mas se cheguei aqui, eu quero então fazer valer a pena toda a dor, levando esperança a esse povo sofredor. Eis-me aqui, Senhor. Obrigada. Agradecer a doutora Esther, agradecer a presença de todos vocês. Mas, mais uma vez, vereador Santino, quebrando o protocolo, dizer a todos vocês, sou o primeiro secretário da Câmara Municipal de João Pessoa, tenho conhecimento do trabalho efetivo de todos os vereadores, pois todos os requerimentos, proposituras, projetos de lei passam exatamente na nossa averiguação e dá um testemunho a todos vocês. O vereador Santino tem surpreendido esta casa, tem surpreendido a cidade de João Pessoa pela força, pelo carinho, pela luta que vem desenvolvendo através de seu mandato na cidade de João Pessoa. E a psoríase é um tema constante no seu mandato. Está aqui o amigo Alisson, está aqui o amigo Elitônio, que também dá exatamente a sua contribuição, não poderia deixar de registrar, né, exatamente essa força, esse carinho, essa vontade de querer fazer a diferença na Câmara Municipal de João Pessoa em relação a todos os seus projetos, em relação a toda a sua vontade de fazer a diferença. Então, parabéns, vereador Santino. Fazia muito tempo que eu não participava de uma sessão tão prestigiada, doutor Esther. Isso se dá claramente pelo trabalho que Vossa Senhoria realiza na cidade de João Pessoa. Está aqui a prova das pessoas que falaram, um trabalho com carinho, com amor, com dedicação. Isso é muito importante, isso faz a diferença. Vereador Geraldo Ferreira, com certeza, se tivesse uma prova de trabalho efetivo para poder se dar exatamente uma comenda, doutor Esté passaria com nota 10, com certeza, sem nenhuma dúvida. Leve também, excelentíssimo vereador Geraldo Ferreira, nosso abraço de todos os vereadores que compõem a Câmara Municipal de João Pessoa, casa de Napoleão Laureano, a nossa alegria de tê-lo recebido aqui também para essa homenagem. Então, no mais, vereador Santino, não sei se Vossa Excelência queria dar uma palavra, então fique à vontade. Eu agradeço a todos que compareceram na sessão de hoje, uma sessão muito importante, como essa sessão especial, principalmente do Esté Paletó. E como também a tia dela, muito simpática, gostei demais até, e como vereador que vai levar notícia muito importante para a terra dele, o sertão. E muito bem a trabalhando comigo, como vereador Benildo. Agradeço a todos e boa noite a todos. Bom, finalizando nossa sessão, gostaria de convidar a todos para um coquetel aqui que está sendo oferecido nessa belíssima homenagem. Parabéns, muito obrigado mais uma vez e que Deus nos abençoe.